bonzinho, vou te encontrar. Mirou, eu tô ouvindo uma bala de lance gela! Agora é o meu lance, é bem, ele colocou um doidinho. Olha a bomba, moço, cuidado que explode! Ela tá chupando. Se eu tô feliz, eu falo da minha felicidade. Se eu tô triste, eu falo da minha tristeza, sabe? Tipo, eu sou muito aberto, cara. Isso é um problema, sabe? Isso não é uma qualidade, isso é um defeito. A gente não pode contar as coisas para as pessoas, principalmente as pessoas que a gente conhece há pouco tempo. A gente confia, conta um monte de coisa. E quando vai ver, a gente já quebrou a cara, porque a pessoa tá pouco se importando para você. E você é um carente que não tem ninguém para conversar. A primeira pessoa que você encontra, você joga tudo para cima dela. E ela tá cagando porque você tá contando. Ela só tá, sei lá, entediada, então tá tentando buscar em você algum tipo de passatempo. E você tá investindo seus sentimentos nessa pessoa. Tome cuidado. As pessoas são ruins. Eu me tornei ateu. Eu me tornei ateu por um dilema. A gente diz que Deus é bom e Deus é todo poderoso. Mas aí não faz sentido. Porque se Deus é bom e todo poderoso, tem alguma coisa errada. Ele é bom, então ele quer fazer o bem. Ele é todo poderoso, ele pode fazer o bem a todos. Ora, se Deus é bom e todo poderoso, não deveria ter fome na África, porque Deus é bom. Ele não quer que ninguém passe fome. Ele é todo poderoso. Obviamente, ele vai fazer alguma coisa, cara. Mas a questão é que ele não faz. Então a gente chega ao dilema. Ou Deus não é bom, ou Deus não é todo poderoso. Pode ser que ele seja bom, pode ser que ele seja poderoso. Mas os dois juntos, parece que não funciona. E aí, eu me tornei ateu. Eu falei, não, mano, tá errado. Eu não pode, não tem nexo. Depois de situações que ocorreram, eu falei, tem alguma coisa errada. Mas eu cheguei a uma outra conclusão. Deus é bom, Deus é todo poderoso. Mas Deus, ele é estranho. Ele deixa o mundo ocorrer. Pro saco, voa, desgraçado! No meio da minha reflexão. Ele deixa o barco, ele deixa o barco andar, tá ligado? Tipo, mano, ele criou, botou um monte de gente aqui e falou, mano, tá aí. Tô só observando, de vez em quando eu me intrometo, de vez em quando não. Depende do meu bom humor. Eu cheguei à seguinte conclusão. Cara, baseado no fato de que as crianças que se foram hoje estão num lugar melhor, beleza. Tipo, passa, sabe? Tipo, de que por um momento a gente se alivia dessa situação, baseado no que eles estão num mundo melhor, num lugar melhor, aí não fica tão triste. Porque assim, tá melhor. Então, é um upgrade. Mas é um upgrade que vai com muita tristeza, cara. Você chora pra caramba, as pessoas choram. E é uma coisa que nem todo mundo tem a certeza. Eu tenho essa certeza. Eu tenho essa convicção. Mas aí fica um dilema. Existe ou não existe? Então, para eu me curar, eu tive que acreditar que Deus é incompreensível. Não dá para entender. Você não consegue entendê-lo. Se a gente for julgar Deus com os nossos pensamentos, com as nossas reflexões, com o que a gente tem de conhecimento, a gente vai julgar Deus errado. A gente vai falar que Deus é ruim ou que Deus não é bom. Só que Deus é um jogo de 8 GB. E a nossa cabeça é um pendrive de 2 GB. Não adianta você pegar um jogo de 8 GB e colocar num pendrive de 2 GB, porque você só vai entender em partes e vai falar assim, esse jogo é uma bosta, isso aqui é uma bosta, mas que você não inchou por completo. Cabe a nós, mano, apenas acreditar que Deus, ele sabe o que tá fazendo. Que no fundo, a gente aqui que é pequeno demais. Entende? Mano, Deus é grande. Se Deus fosse facilmente compreendido, ele não seria Deus, ele ia ser um ser humano, velho. Desculpa a religiosidade desse vídeo. Mas eu quero que vocês entendam como que eu supero tudo isso, velho. Como que eu enfrentei esse dilema de olhar pra vida e falar, isso aqui é um lixo, essa bosta. É isso, velho. Eu só acredito que no final todos nos encontraremos com Deus e a gente vai sorrir e vai falar, entendi, porque a gente vai estar num corpo diferente, com a mente diferenciada, com pensamento diferenciado e vai entender.
Mas por enquanto, velho, não dá pra entender. Cabe a nós apenas chorar e pedir que Deus nos ajude a enfrentar essas situações.